E aí, galera? Beleza? Como é que tamo? Galera, hoje a gente tá no servidor oficial. E nesse momento a gente tá tentando ir aqui no que chupa biriba ali do ele crash. Vamos ver qual que é a pegada. Olha, tiroteio tá comendo sorto aqui, ó. Quer ver? Como sempre, servidor lotado, cara. Legal do Deadside é que o jogo mesmo, desde quando lançou, todos os bugs, tudo o que tinha, é um jogo que sempre, sempre, sempre servidor lotado. Qualquer um dos que você entrar aí. Muito legal isso, cara. Isso eu acho legal. Cara, eu tô com um pouco de medo do Helicrest sumir, porque eu não sei quanto tempo que ele tá lá, mas. Bom, chegando mais próximo lá, a gente volta. Cara, é foda, né? Eu não consigo enxergar, galera. Eu não consigo enxergar o. Eu tô pra falar pra você que já lutearam lá já. Cara, acho que só tem um só. Tá, não, tranquilo, beleza. Ah, galera, pegamos o loot de novo, mas eu vou falar a verdade pra vocês, tá complicada a coisa, viu, cara? Tá complicada a coisa, viu, cara? Tá complicado, viu, guys? Cara, por onde eu posso ir que eu posso pegar cover aqui? Se chama Mine Blocks. Que tal a gente fazer um vídeo de Minecraft na TV? Pode ser.
Opa. Guys. Um cara morto aqui. Acho que isso aqui era eu, né? É. Mas eu não pego, não consigo pegar cover, cara. Não consigo achar eles, não consigo ver. Esse que é o B, ó. Consegui localizar um cara. Cara, eu tava achando que será. É, galera, esse último que matou a gente. Provavelmente caraca, não dá para levar nada. Puta, não dá. Cara, o engraçado é que eu não tô achando nenhum dos caras do. Mas beleza, guys. Então, um tiro aqui. Vamos dar um pulo ali. Provavelmente o. Provavelmente o tiro tá pra lá. É, eu tô achando engraçado que eu não achei ninguém do. O cara levou meu mozinho, velho. Mas tá bom, pegamos duas armas aqui. Nossa, tá travando pra caralho. Eu não achei o corpo dos caras dali. Deu, isso que eu achei estranho, mas. Beleza. Precisava dar uma bolsa, né, cara? Pegamos esse capacete aqui, ó. Acho que dá pra gente fazer um dinheiro. Tamo com duas armas, sei lá.
Hello? E aí, man, tá me ouvindo? De boa? Bora, bora, pode ir embora, pode ir embora. Filha da putlice. Ai, galera, pegamos, ó, matamos um, dois, acho que três aqui pra cima. E eu não tava gravando, cara. Mas beleza. Cara, essa arma aqui é foda. É aí sim. Peguei algumas coisas aqui. Nada comparado com o que a gente tava, mas já é algumas coisas. Perdi um capacete, aquele capacete eu perdi, o cara levou. É. Agora vamos chegar no meu corpo aqui. Eu não sei que corpo que é. Ah, tá. Esse corpo meu tá peladinho. É, esse corpo meu aqui não tem nada. Veio de cima, cara. Ô, guys, morri lá na... Tava com 3 de água e tal. E eu apavorei e morri. Mas assim, já matamos praticamente a maioria dos caras aqui. E agora o negócio é a gente conseguir entrar, pegar... Só entrar aqui, cara, ver se eu consigo. Nossa, cara, olha como trava, guys. Olha. Nossa. Cara, com. Meu Deus, não vou nem tentar nada. Trava demais, galera. Pelo amor de Deus. Galera, vamos. Eu tava dentro de um galpão. Opa. Puta que susto, velho. Tá. Ô, louco. Tá, calma aí, calma aí, calma aí. Gá. Cara, na verdade eu queria era uma... Então, não entendi por que as tag não... Não entendi por que a tag... As tag não... Não peguei as tag, cara. Carai, guys, trava demais, guys.
Tem mais um lá fora. Vamos dar uma curada aqui. E a gente tenta ver se o dia rende pelo menos essa missãozinha aqui, cara. Achei que era o cara. Tem um cara lá atrás. Cara, o ruim que eu tô me preocupando tanto com os caras. O louco aqui, ó. Puta que pariu. Oh, caralho. Puta que pariu, é difícil, hein, cara. É, na hora que você acha que acabou, é cara pra todo lado, cara. Tá, vamos dar uma curada aqui. Tudo bem que nós estamos no meio do nada, né? Torcer pra não ter.
Tá. Beleza. Vou deixar tudo. Não, aqui. Ah, não é possível, galera. Não, cara. Pô, para. É muito cara. Meu Deus, cara. Ah, não, guys. Nossa. Meu Deus, vai céu. Vai ter lag assim lá, não sei na onde, guys. Ô, oh, eu não sei, cara. Não sei porquê. Não, pega as coisas também, agora tô de bolso. Olha lá onde é que tá o outro vagabundo. O cara tá fazendo lá, velho? Ah, não. Opa. Eu escutei tiro aqui dentro também. Caraca, guys. Nossa, viu onde é que o vagabundo tava? Rapariga, que filho de rapariga. Cara, pega isso aqui. É isqueiro, tá? Pera aí, muito não pode demorar, né, cara? Aqui vamos levar isso aqui. Olha, por que eu tô com isso aqui, velho? Leva isso aqui também. É, leva essa também. Não tô com mais espaço pra nada. Vambora.
Bora, bora, bora. Tá bom demais. Ixi, Maria, tamo. Ó. Caraca, tanto de sofrimento que a gente teve. Galera, tá esse voltando com isso aqui. Voltando com 8K. Tá bom. Nossa senhora, tá bom demais. Eu vou. Ih, aqui, velho. Olha isso aqui, ó. Dá pra ter levado mais coisas, mas beleza, vamos que vamos, guys. Aqui, ó. Aqui, guys, ó. Mais perigo, ó. Ó. Cara esperando na safe, ó. Isso aqui é foda, cara. Isso aqui é foda. E agora, ó. Como é que você corre em campo aberto assim? Os caras já tava vendo no chat ali a galera falar que tinha uns caras esperando na safe aqui, mas é. Cara, isso eu acho ridículo. Teria que ter um. Não é injusto, mas. Não sei se eu vou dar conta de chegar agora, vamos ver. Vamos dar uma corrida no meio aqui, mas. Eu vi os caras reclamando no chat ali que tinha galera aqui já. Ah, cara, porque isso aqui é foda, né, velho? Não pode fazer isso, né? Eu não. Cara, é assim, ó. Eu não mato bobear, eu não mato nem pelado, cara. Eu já acho foda já. É, eu já mando o cara embora, tal, mas tudo bem. Você pode falar, mas depois o cara pode te matar. Mas depois, se ele tiver armado e a gente se trombar, é tiro, porrada e bomba, né, cara? Mas. Matar aqui. Saindo da safe, eu acho. Ridículo. Ridículo, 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 ridículo. Não tem cabimento, cara. Aqui, ó. Teria que ter uma região aqui e tal. Mas é, tudo bem que tem toda essa região, né? Eu concordo. Sei lá, é ponto de vista, né? Bom, guys, vamos vender tudo que a gente pegou. A gente saiu com macaco, mozinho, saiu muito nada e estamos voltando. Voltando sem nada. Mas larga muito esse servidor, viu, guys? Eu acho que a próxima gravação vai ser no. Ну, давай свой хабар сюда. Ah, 2.000 aqui, beleza. Vamos vender tudo que tem pra vender, que a gente já vende, ó. Aqui já não tem mais nada, né? A bolsa eu preciso, ó, 12K. Vamos vir aqui. A Давно баб bolsa, не было в ó, já наших vendo tudo краях. isso aqui. Mais 500. Aí, aqui, cara, não adianta. Nossa senhora, camode é cara, hein? A Scorpio não serve de base. Mas a gente precisa de uma. Pelo menos de uma AK-10. Vende isso aqui também, pega de dinheiro, não vira nada, mãe. Entendeu? Precisa de uma AK dessa, não tem jeito, cara. Ela é a 5.4539. 4539, acho que eu nem vou ter. 1270. 762S, 25, beleza, tá aqui. Como é que não dá? Beleza, 32. Isso aqui é o quê? 1270. 918, cara. 18 não vira nada. É. Qualquer aqui, 1270. Só isso? 1270. Beleza. 1270 também. Beleza. .54539. Beleza, aqui 762,25.
espanhol. 762. Bom, galera, é isso aí. Vamos ficar por aqui então. Vamos com a casinha. É, não tem missão por aqui, tem uma missão. Cara, vamos dar um pulo aqui? É muito longe, não vou não. Missão 2 ali, vamos ficando por aqui então. O vídeo já tá ficando longo, vai ter bastante coisa pra gente. E é isso aí, qualquer coisa próxima a gente volta no outro servidor. Valeu, galera, fui!